Qual que é a melhor idade para aprender inglês? Então, eu costumo dizer o seguinte, guys, a melhor idade para aprender a falar inglês é a que você está agora, nesse momento, que foi agora que você começou a, opa, acho que eu preciso falar inglês, hein? Eu tô perdendo a oportunidade, eu preciso para isso, eu preciso para aquilo, né? Vai me abrir portas, eu preciso me conectar. Então, a melhor idade, melhor momento é esse de agora. É esse momento que você está agora, porque não se trata de uma questão de idade. Eu fui tentar aprender lá na minha adolescência, uma idade super recomendada, né? Amava o idioma e nem por isso eu consegui falar inglês naquele momento, por conta de técnicas, fatores, enfim. Outras pessoas que também já aplicam as técnicas, né? Falam isso o tempo todo para mim. Teacher, achava que a idade já tinha passado. Olha só, que os neurônios não conseguiam aprender mais. E aí percebeu que com o método, quer dizer, com a técnica certa, né, tem sido diferente, pois é bem mais simples do que eu imaginava. Olha o outro relato. Ah, não, é que eu não tenho jeito, que a idade atrapalha, isso não é verdade. Mudou, porque agora ela sabe que tem potencial, só precisa da técnica certa. É o que eu tô falando o tempo todo pra vocês. Outro relato, achava que teria dificuldade por achar muito difícil e pela minha idade. E hoje vi que não era nada do que eu pensava. Guys, a gente não viu isso? Eu não falei para vocês que se tratam de dois fatores para falar inglês? Não tem a ver com habilidade, não tem a ver com idade, tem a ver com dois fatores. Quais são eles mesmo, teacher? Técnica, né? E mais treino. Esses dois fatores, tanto a técnica quanto o treino, eles precisam estar alinhados para a fala. É uma técnica e um treino que fazem você falar. Não é qualquer coisa, qualquer aplicativo, qualquer treino, qualquer coisa que eu vou fazer, não. Treino e técnica, né? Técnica e treino, os dois alinhados para sua fala. Lembra que eu falei para vocês que a técnica ela vai mostrar para você como fazer? Como que eu faço isso? Teacher, isso é papel da técnica, é ela que vai te ajudar com isso. Como fazer? Você vai fazer assim, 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 para você que quer falar o idioma. O como fazer vai fazer você alcançar esse resultado de falar inglês. Então, qual que é o papel da técnica? Por que que eu preciso de uma técnica para falar inglês, teacher? Eu não consigo fazer sozinho? Ó, você precisa de uma técnica para ela te mostrar como fazer para alcançar o resultado de falar. Lembra que eu falei que aprender uma coisa, falar o idioma é outra? Aprender, provavelmente você já consegue fazer, já aprendeu aqui, ali, fazendo isso, fazendo aquilo outro, mas o falar, Titi, parece que o negócio não vai? Então, tá faltando essa técnica aí, ó, com esse foco pra você, né? E o treino, mesma coisa, a técnica me mostra, né, como fazer. O treino vai te mostrar o que fazer. O que que eu tenho que fazer, teacher, pra poder falar inglês? Porque na hora de falar eu não consigo. É exatamente isso que eu tenho falado pra você, né? O que que você tem que fazer e como você tem que fazer para poder falar inglês praticando só 15 minutos por dia. Eu trouxe esse conteúdo para você já ver na prática comigo, tipo mão na massa, como que é, né? Quando eu tenho uma técnica e um treino alinhado para falar o idioma, tudo bem? Então vamos ver isso na prática? Muito bem, vamos lá então. Entender quando eu uso are, quando eu uso do na hora de fazer perguntas em inglês. Guys, are. Se eu tiver que traduzir are, né? Teacher, o que é are em inglês? É o ser e estar, tudo bem? Are, ser e estar. Sabe o verbo ser e estar? Né? Você é, você está. É o ser e estar. Esse é o are. É aquele famoso verbo to be. Já ouviu falar? Provavelmente em algum momento da sua vida, né? Então, are é o ser e estar. Tá, então se o are é o ser e estar, eu uso ele para quando eu estou falando no presente, né? Que a gente tem o presente, passado e futuro. Eu uso ele para o presente. E a tradução dele é o está, é o ser estar. É o é e é o está. Tudo bem? Se eu tivesse que fazer então, guys, esse tipo de pergunta, ó, você é brasileiro? Quando você fizer uma viagem internacional ou se você já fez, provavelmente já te perguntaram isso antes mesmo de você abrir a boca. Mas é uma das perguntas que nós brasileiros ouvimos o tempo todo, mesmo antes de abrir a nossa boca. Teacher, foi pelo sotaque. Não, mas eu nem abri a boca, ele já perguntou se eu sou brasileiro. Na verdade, né, as pessoas que trabalham nas lojas, nos comércios, né, principalmente em Nova York, que é uma cidade onde as pessoas vão muito para lá para fazer compras, né, eles já nos reconhecem pelo estilo da roupa, pelo calçado, pela maneira de se, né,
se posicionar, se postar, se gesticular. Então, é uma pergunta que a gente ouve muito. Você é brasileiro? A gente ouve muito essa pergunta em inglês quando estamos lá fora, antes mesmo de abrir a boca. Pelas nossas características, eles percebem porque lidam com pessoas de tudo quanto é lugar e aí acaba tendo esse feeling. E aí, para eu fazer essa pergunta em inglês, ó, você é? Eu não falei para você que o é o ser estar? Que esse é o nosso are, que a gente está vendo aqui, ó. Are é o está. Você é you. Brasileiro, Brazilian, Brazilian. Então, para eu fazer essa pergunta, você é brasileiro? Quem que eu vou usar aí para fazer minha pergunta? A gente acabou de ver que o are é esse ser, estar, é o está. É ele que a gente vai usar aí. Também, dá uma olhadinha lá como é que ficou a nossa pergunta, ó. Are you Brazilian? Né? Are you Brazilian? Vocês perceberam que o are aqui está antes do you, né? Até fiz uma flechinha indicando aqui para vocês, ó, a galera que tá vendo meu material lá no YouTube. Por quê, guys? Porque aqui é uma pergunta. Teacher, mas não é you are, você é? Então, como é uma pergunta, acontece essa inversão no inglês. Se eu tivesse afirmando, você é brasileiro. Pensa lá, você tá lá fora e o lojista, lá o atendente, o vendedor olhou para você e falou: Ah, você é brasileiro. Ele não tá te perguntando, ele já tá afirmando. Aí ficaria na mesma ordem do português. You are. Aí o are vem depois, sim, tá? Como é pergunta, acontece essa inversão. Tudo bem, guys? Então, ó, pra gente entender, quando então que eu uso are na hora de fazer perguntas em inglês? A hora que você tá usando perguntas com o ser. E estar, você é, você está. É isso, gente. Só isso, só isso. Com you, com o plural, né? Lembra lá que eu falei do plural? É isso. Tá. Vamos ver então. Vamos adiantar um pouquinho aqui. Ai, guys, espera aí, ó. Eu coloquei o I aqui no slide. Tá errado, tá, gente? Esse aqui é o slide do do. Dupliquei e parou aqui. O are eu não uso pro I, não. É you e plural, tudo bem? Então, desconsidere esse I aqui. O are eu vou usar para you e plural, tá? Tá erradinho aqui no slide. Mas nos exemplos tá tudo certinho. Então, vamos lá. Entendi que o are é ser e estar. É o está, tá? Se eu tivesse que fazer essa pergunta aqui, ó. Você está na aula? Aula em inglês é class. Aula é class. Você está? A gente já viu que você é you. Esse está, nós já vimos que é o are. Já entendemos que quando eu faço uma pergunta, esse are vem antes do you e não essa ordem. You are in, né? Então, como é que você diria isso em inglês? Ó, presta atenção no treino agora. Você vai abrir a sua boca e você vai fazer essa pergunta antes de mim. Não vai ser treino papagaio, não. Teacher, fala para eu repetir. Isso é treino papagaio. Falei um pouquinho disso. Treino papagaio faz você falar inglês? Leva você à fala? Não. Leva você a repetir. É um treino papagaio. Aqui não. Aqui você vai já aprender a criar a sentença a partir dos elementos que você acabou de aprender. Você é you. Na aula, in class, está, are. Como é que eu pergunto isso em inglês? Vamos dar uma conferida? Ó, vê se foi isso. Ai, Titi, mas o meu eu troquei, coloquei you are, esqueci que a pergunta inverte. Tá tudo bem, né? O importante é você já começar a entender que se você quer falar o idioma, o seu treino, o seu tipo de atividade precisa ser diferente daquilo que você já fazia. Aquilo que você já fazia ou aquilo que você já fez até aqui não te fez falar o idioma, porque que agora você vai continuar fazendo esse tipo de treino se você já sabe que isso não te faz falar o idioma. Se eu quisesse perguntar, por exemplo, você está falando inglês? Você está falando? A gente já sabe que o está é are. A gente já sabe que o you é o você. Só que no inglês, falar é um verbo bem conhecido, né? Daquela famosa pergunta: você fala inglês? Falar é speak. Speak, tá. Toda vez que eu quero falar no inglês, esse indo, indoando, sabe? Falando, correndo, dormindo, estudando, dançando, sabe? Esse indo, indoando. No inglês fica muito fácil. A gente acrescenta esse ing no verbo. Então, falar, speak, falando, speaking.
fácil. Qualquer verbo, teacher? Pois é, qualquer. Trabalhar, work. Trabalhando, working. E aí você vai fazendo isso. Tá. Inglês, English. Se você tivesse que perguntar então para alguém, você tá falando inglês? Como você perguntaria isso? Abre a boca e fale. Para eu falar inglês, o que que eu tenho que fazer? Eu já estou ajudando você, te preparando para aquilo que você precisa fazer, para de fato conseguir falar o idioma e não ficar só aprendendo, aprendendo, aprendendo e na hora de falar não consegue. Então, abre a boca e faça essa pergunta. Você está falando inglês? Como você perguntaria isso? Como você diria isso mesmo? Vou dar um tempinho para você. Você está falando inglês? Ok aí? Vê se foi isso. Are you speaking English? Ai, teacher, não foi isso. Eu coloquei you are. Esqueci que o are vem antes do you. Tudo bem, guys. A gente está começando a entender como que eu tenho que fazer se eu quero falar o idioma. Porque a gente viu que não tem a ver com habilidade, muito menos com idade. Então, já passou da idade, tem chance? Ó, é fazer isso que a gente está fazendo. Né? Se você que acha que passou da idade, já está praticando, já está abrindo a boca aí junto comigo. E falando, Titi, eu tô fazendo, tô fazendo. Ó, você já tá percebendo que tem chance para você também falar inglês? Porque não tem nada a ver com idade, gente. Não tem a ver com habilidade. É treino, é técnica. Lembra lá dos fatores? Treino para fala, técnica para fala. O que que eu tenho que fazer? Como que eu tenho que fazer? Tá. Então, are, eu uso para fazer perguntas com ser e estar. Você é, are you? Você está, are you? Tá, muito bem, teacher. E o do, então, que eu também uso para fazer perguntas. O do eu vou usar para fazer perguntas diretas. Que é isso, perguntas diretas? Perguntas diretas é aquele tipo de pergunta que você usa a pessoa e o verbo. Como assim, pessoa e verbo? Vou te explicar. Ó, o do eu uso com você, que é o you. Uso com o I, que é o eu. A gente não faz muito esse tipo de pergunta, né? Perguntar para você mesmo, né? Ai, o que eu faço agora, né? Mas eu uso com I. E plural, eles, elas, vocês, meus amigos, tá? O do, perguntas diretas. O que é uma pergunta direta? Perguntas diretas e no presente. Lembra que eu falei dos tempos? Presente, passado, futuro? Estamos no presente hoje, tá? Are é presente, do também. Por exemplo, eu tenho aqui a pessoa na minha pergunta, ó, você. E o verbo? Você mora no Brasil? Lembra que eu falei que você é brasileiro? É uma pergunta muito típica que a gente ouve quando nós estamos fora do país. Você é brasileiro? Tipo, já viu só pelo seu jeito de falar, andar, seu calçado, enfim, características, né? Ou algo do tipo, você mora no Brasil? Eu tenho a pessoa, que é o você, e tenho o verbo, mora. Pergunta direta. Você estuda inglês? Você gosta de dançar? Você trabalha aqui? Esse tipo de pergunta eu vou usar o do. Não tem o ser estar agora na minha pergunta, vocês viu? Que é só a pessoa e o verbo. Você trabalha, você faz, você gosta, você dorme, você mora. Você mora no Brasil? Quando eu faço esse tipo de pergunta em inglês, fica dessa maneira a minha construção. Eu preciso colocar o do e aí depois a pessoa, o verbo e o restante lá daquilo que você quer falar. Então, essa pergunta seria dessa forma. Você mora no Brasil? Do you live in Brazil? Claro que na vida real não é assim que vão falar com você, tá? Então já vamos ver como é que vai ficar na vida real. O do com you vai virar j. Junta aí, ó, j. Agora você pode abrir a boca para repetir, porque agora você está aprendendo um som. A repetição tem um outro objetivo agora. Aprender um som. O do com you fica j. Abre a boca e repete esse som, j. Você está repetindo para aprender e registrar um som na sua memória e não repetindo uma frase pronta, né? Como se tudo funcionasse assim, engessado. Tá. Então, para eu perguntar, você mora no Brasil? Do you live in Brazil? Do you live in Brazil? Você viu que eu juntei o do com you? Do? Isso é uma pergunta direta. Então, o do você vai sempre usar dessa maneira, para esse tipo de perguntas. Tudo bem até aqui? Percebe aqui, ó, você mora no Brasil? Você fala inglês? Vou tudo usar o do. Do you live in Brazil? Do you speak English? Não tem o ser estar. Entrou você é, você está? Eu já caio aqui, ó. Você está falando inglês? Opa, tem o está, preciso do are. Essa é a diferença de do e are. Se alguém te perguntar, gente, eu confundo tanto do e are, você pode já ensinar essa pessoa, ajudar essa pessoa. Ó, o are,
É perguntas com o ser e estar. Você é, você está aprendendo, você está falando. O do não tem o ser e estar, é pergunta direta. Você fala, do you speak? Você gosta, do you like? Você faz, do you do? Você vai, do you go? Você acorda, do you wake up? Você faz, já falei, né? E aí, perguntas diretas. Essa é a diferença, tá? Olha ali no exemplo, ó. Você mora no Brasil, você mora. A pessoa e o verbo já direto, tá? Onde você mora? Você mora no Brasil? Onde você mora? É São Paulo? É Rio? Onde você mora? Minas? Guys, olha só. Onde em inglês é where? Pode repetir agora também, porque agora você está repetindo para registrar um som, é diferente. Onde? Where? E não é uma repetição de uma pergunta pronta que você vai ficar decorando e só sabe usar daquele jeito, né? Onde? Where? Muito bem. Você mora? Do jeitinho que você montou a perguntinha anterior. Eu tenho a pessoa, que é o you. Eu tenho o verbo, que é o live. É uma pergunta direta, não tem ser estar, não tem o are. Vou precisar do do. Tá no presente, né? Lembra que eu falei que é no presente? Tá, mas onde vai esse where aí na minha pergunta? Eu começo com ele. Eu já começo lá o where e daí o restante da minha pergunta. Vamos ver como é que fica? Já abre a boca e fale você. Como você perguntaria isso? O objetivo aqui não é gabaritar, tá, gente? Ai, teacher, errei. Gente, não é isso. Como você diria? Você está começando a fazer um treino que talvez você nunca tenha feito antes, tá? Onde você mora? Comece com o where. O do com you junta na hora de falar, fica de. Vamos ver? Vê se foi isso que você disse. Where do you live? Oh, are you Brazilian? Né? Você é brasileiro? De repente você responde, Yes, I am. Onde você mora? Where do you live? I live in São Paulo, por exemplo. Então, onde você mora? Where do, que o do com you vai virar do. Where do you live? É isso, perguntas diretas. O que que a gente fez? A gente usou dois fatores, que é o que eu venho falando, né? Técnica para fala e treino para fala. O que que a gente fez? Uma técnica para fala e um treino. Qual foi o treino? Essa de você já ir falando aí, ó. Ó, vamos lá então. Vamos para mais alguns exemplos de quando usar o are e quando usar o do. Olha lá, você que vai fazer agora, tá, gente? Você que está me acompanhando aqui, você já vai abrir a boca e fazer essa sentença. Eu só vou conferir com você. Como que você pergunta para alguém? Você está aqui? Você é you. O está, a gente já viu que é are. Aqui, guys, é here. Aqui, here. Se você tivesse que perguntar, oh, onde você tá? Você tá aqui? Como que você perguntaria isso? Já pode abrir na boca falando. Vamos checar se foi isso que você pensou. Ai, Titi, ficou diferente. Não tem problema ficar diferente agora. Você está aqui? Are you here? Are you? Vai ficar you. Esse are vai ter só o som do R, que é er, a língua dobra lá no céu da boca. Er, para nós aqui, ó, caipirada do interior de São Paulo, esse som é muito fácil. Are you here? Você tá aqui? É isso, tá. Onde você está? Acrescentamos o onde. Onde nós já vimos que é where. Onde é where? Você já vai começar com ele também. Onde você está? O está, o é, are. Como você pergunta isso para alguém? Você precisa perguntar isso em inglês. Chegou lá a visita na empresa, o gringo, cadê? Onde você está? Né? Você precisa mandar um áudio, você precisa digitar, você precisa falar onde você está. Como você diz isso? O pessoal está chegando, não chegou ainda, né? Vamos dar uma conferida? Começa com where. Where are you? Where are you? A hora que eu junto tudo, where are you? Tudo bem? Olha a três, guys. Você fala inglês? Essa é uma pergunta que todo mundo decora. É uma pergunta direta. Não tem o ser estar. Tá no presente. Vou usar o are ou o do nessa número 3. Não tem o ser estar. Não tem o é. Não tem o está. Vou usar o do ou vou usar o are? Gente, se é uma pergunta direta, não tem o ser estar, é o do. Você vai de do. Você fala inglês? Do you speak English? É uma pergunta que o pessoal decora, né? Mas não entende o que esse do tá fazendo aí, ou usar o do numa outra situação. Do you speak English? É isso que a gente acabou de fazer, tá? E se eu quisesse perguntar onde você trabalha? Olha o onde de novo. Where? Isso mesmo, where. Guys, essa pergunta 4 aí, ó.
Tem o ser estar na minha pergunta? Tem o é? Tem o está? Não, né? Não tem. Então é que tipo de pergunta? Pergunta direta. Tem a pessoa e já o verbo ali, ó. Você trabalha. Não precisa colocar o are. Não tem você é. Não tem você está. Onde você trabalha? É isso. Já abre a boca. Como que você perguntaria isso para alguém? Ó, com o que você tá aprendendo aqui hoje? Já dá para começar a fazer umas perguntas boas aí em inglês para alguém, hein? Onde você tá? Né? Você é brasileiro? Onde você mora? Onde você trabalha? Né? Já dá para começar um bom bate-papo aí, ó. Onde você trabalha? Vê se foi isso. Where do you work? Where do you work? Junto do com you? De. Where do? Where do you work? Where do you work? Where do you live? Lembra lá da outra? Onde você mora, né? É isso, guys. Perguntas diretas. Olha as cinco agora. Pay attention, guys. Atenção nessas cinco. Você está trabalhando? Opa! Deixa eu abrir trazer o meu cursor para cá. Você está. Agora tem o é ou está. Ó, você está. Não tem o ser estar aí, ó. Você está. Bom, então já não pode ser o do, porque o do não é para esse tipo de pergunta. Vou usar quem então? Are ou do? Vou usar o are, porque está. Você está. O are é está. Essa é a tradução dele. Só que agora tem trabalhando. Trabalhar em inglês é work. Trabalhar, work. Para ficar esse indo, endoando, eu preciso colocar aquele ing, lembra? Então, ao invés de work, vai ficar working. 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 Como que você perguntaria para alguém? Você está trabalhando em inglês? Já abre a boca para fazer essa pergunta, tá bom? Pode marcar aí no caderninho, viu, Natália, suas observações. Mas você vai treinar falando, tá? Depois você anota o que você quiser aí. Você está trabalhando? Are you working? Are you working? É isso, guys. O que que a gente viu? Quando usar o do? Quando usar o are? Só que a gente viu aqui de um jeito um pouquinho diferente do que talvez você já tenha visto. A gente já foi assim, ó, indo para a prática, não é? A gente já foi para um treino de fala, né? Where are you work? Então, por que que eu não usei o are aí só, Cris? Só pra gente tirar a dúvida. Porque nessa pergunta não tem o ser estar. Se fosse assim, ó, onde você está trabalhando? Aí sim, né? Onde você está trabalhando? Where are you working? Onde você trabalha? Do. Vamos só compartilhar de novo lá, ó, pra não ter dúvida mesmo. Onde você trabalha? Where do you work? Tem ser estar? Não. Então, quem que eu vou usar? Do. Não tem o ser estar. A 5, você está trabalhando, tem o ando aqui, ó. Tem o está, opa, agora entrou o are. E o work ganhou o quê? Um ing para ficar ando, trabalhando, tudo bem? O que que a gente fez aqui? Aplicou os dois fatores, ó, técnica mais treino. Mas você já está tendo um gostinho de o que que é uma técnica e o que que é um treino específico para fala. O que que muda quando você treina com isso alinhado de outros tipos de treinos? Que de repente você já faz, já fez, né? Ou enfim, tá? Essa é a grande diferença. O que que me faz falar? Por isso que não tem nada a ver com idade. Mônica, jovem. Gente, a Masa tem quase 60. Eu não lembro se é 57, 58. Entre 57 e 59 no máximo. A do vídeo, quem chegou depois, a gente assistiu um videozinho no começo, bem curtinho, da Masa falando, né? Teacher, eu nunca imaginei que com quase 60 anos eu ia falar inglês. Olha que coisa linda, gente. Eu fico até assim, ah, ai, que lindo ouvir isso. Nunca imaginei que com quase 60 anos eu ia falar inglês. Então, 43, 50, 60, não se trata de idade, é nem habilidade, é técnica, é treino. See you tomorrow, guys. Thank you. Bye, bye.